Maravilha. Como que surgiu, né? Você até falou que foi uma ideia de 8 torcedores, né, que partiu. Por que vocês tiveram essa ideia? O que vocês esperam com essa mobilização, com essa campanha? Isso, nós somos um grupo de 8 torcedores, né, que vem acompanhando o basquete já há algum tempo. E aí, com esse impasse, né, e é verdade que não tem informação nenhuma. Né? Ninguém sabe de nada, os jogadores não sabem de nada. E falou, gente, vamos fazer alguma coisa. Vamos fazer alguma coisa e falar, vamos fazer uma campanha nas redes sociais e tentar mostrar para a torcida que pode acabar o basquete, que isso é o primordial, né? A gente não pode deixar essa chama apagar nunca. A história da cidade, o turismo que a gente tem, tudo gira em torno do nosso basquete. Isso não pode deixar nunca de existir aqui no Claro. E além do mais também, né, para uma porventura acabar, para voltar ao que está hoje, vai demorar muito tempo também, né? Vai demorar muito isso se a liga permitir, né? Tem tudo isso. Porque não é simplesmente, eu quero uma vaguinha aí, né? Não é ônibus, é a minha vaguinha. Então, vai demorar muito, vai ter vários anos sem time, outros não com time muito fraco para disputar Copa Sudeste, essas coisas. Sendo que hoje tá aqui, ó. O time tá aqui. Só se alguém falar assim, ó, vamos jogar. E o que você acha, você como torcedor, da postura do time? Né? O time jogou o Paulista sem contrato assinado, com salários atrasados e está nesse impasse e está aqui treinando por conta própria, se eu não colocar assim. O que você acha da postura deles e do Dedé, da comissão toda deles? É uma humildade absurda, né? Estão mostrando que são homens, né? Eles toparam o projeto, acataram a torcida, falaram, não, estamos juntos, estão vestindo a camisa e não tem respaldo nenhum, né? Eles estão fazendo mais do que a gente esperava. Acho que se falasse que fosse o time tricampeão paulista aí fazendo isso daí, pô, lógico, não, esses caras estão aqui, né, às vezes com o salário atrasado, sem saber o que vai acontecer, então, fora de série. E o que você espera, né, você tem uma esperança de que isso mobilize também a gestão, tanto atual como a futura, para resolver logo esse impasse, Willis? Eu acredito, né, a esperança é a última que morre, então, parece que aí tem até segunda-feira para ter uma decisão, bater o martelo, e a gente espera, né, que a atual gestão se acerte com a próxima gestão. A gente sabe que tem uma pessoa para fazer esse meio de campo aí, que está tentando ajudar o basquete, então espero que realmente ela consiga ajudar. E essa próxima gestão, que eu acho que é o principal, fala assim, não, a gente vai ajudar pelo menos até o final do NBB, e depois vocês vê o que vocês conseguem. Porque aí vai ter um prazo aí de pelo menos 5 meses, próximo, futuro NBB, e aí consegue deixar as coisas certinho, né?